Fala pessoal, Felipe aqui e hoje o nosso vídeo vai ser do golzinho quadrado CL91, só que ele tem uma diferencinha que durante o vídeo eu vou explicando para vocês aí. Certo? Já peço que se inscreva, deixa o like, tamo junto, bora pro vídeo. Esse tá fácil, hein? Parado, 5 anos? Tá louco. Uma luz de freio, tá bom, pra ter mais que isso. Eu nem sabia que esse carro andava. Vai ser o Gol Carcereiro. Esse que levava os prisioneiros pra serra. Foi o que me levou pro dia do meu casamento. Buraco aqui na porta? Isso aqui é o ar-condicionado de antigamente. Ah, é bem bonito mesmo. É novo, né? É zero. Então vamos. Tchau, até mais. Nos desejo boa sorte. E aí, Felipe, você tá empolgado? Rapaz, que banquinho confortável. É. Original dele. Isso aqui é de couro, né? É. Esse carro aqui era de uso meu. Ah, é? Esse barulho? Ah, então, não sei. Tomara que não seja nada. Tomara. Pô, é fortinho, né? 1.0? 1.6. 1.6? Mas tá louco. Anda demais, velho. É alto? Ele é só alto. A embreagem dele tá dando uma patinadinha. Ah. Só o barulho aqui me incomodando. Esse carro aqui tem uma história... história peculiar. Um pouco peculiar. Não é só mais um gol. É forte? É. Tá doido? Forte, hein? Rapaz, golzinho bom de andar. É. A linha ligou. Bicho, tá bom ainda. Só precisa de um polimento aí. Não. Olha isso, vê? Isso aqui é diferente. A história desse gol é o seguinte: meu pai adquiriu ele num leilão lá em Guarulhos, lá em São Paulo, em 2005. E a princípio era um carro pra... Ele nem ia comprar esse carro, porque ele foi lá pra comprar um carro pra uso dele. Ele acabou comprando esse carro, sobrou um dinheirinho, isso aí saiu baratinho, ele foi e arrematou também. E a gente pegou pra girar mesmo, pra dar uma lavada e tal, ele era inteiro já, e vender. E acabou que ele foi ficando, né? Em 2007, eu casei, foi o carro que me levou pra igreja, né? Casamento, o Luquinha até tava junto. Tem história então, esse carro. Esse carro tem história. E foi ficando, até que meu pai encostou ele, meu pai tinha outro carro, encostou ele, a gente não vendeu.
Porque depois que a gente foi saber que esse carro, ele é furgão. Na verdade, ele é um Gol furgão. Era usado para entrega de cigarro na época. Era um carro de entrega. O furgão, ele não tem os bancos traseiros. Não tem. Não tem banco traseiro. A lateral dele é toda fechada. Só os vidros. Isso. Lacrado. O vidro é tudo lacrado. A tampa traseira é lacrada também. Como se fosse uma caminhonete. E é uma caminhonete fechada. E tem um fundo também, fechada. Não tem? No meio do carro? Tipo, isso, ele tem uma separação no meio do carro ali. Ah, entendi. Então atrás então, é só pra... trás não tem nem o forro de teto. É só pra bagageiro, só então ele é só pra entrega mesmo. Só pra carga mesmo. O que eu pretendo fazer é isso, voltar ele original. Você quer dar um talento nele e voltar. Isso, pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês aqui o que vai ter que ser feito nesse carro. Porque ele ficou muito tempo parado. Quanto tempo que ele ficou parado? Ele tava na porta da casa do meu pai, lá ele ficou uns 7 anos parado. Sem ligar? É. E ligou? Pegou, funcionou direitinho. É, na verdade eu funcionei ele pra trazer pra casa, que ele ficava lá parado. Faz tempo também, né? Mas já faz uns 2 anos já. E acabei que agora é 1 ano e meio de mexer nele. Tem muita coisa pra fazer, mas ainda é menos do que aquele outro. É, o outro tem um pouquinho mais. Então, o que a gente pretende fazer no canal é ir arrumando os carros e vendendo. Só que esse aqui é o que a gente... vai ficar. É o teu xodó. É, tem uma história tem atrás, história, né? E ele vai servir também pra carregar as coisas pra gente aí. Vai e ser é forte, tipo uma caminhonetinha fechada. E ele é forte? A gente tá andando bem. Então, vou te... Essa tampa traseira eu acho que eu vou trocar também, porque ela já tá com. Ela já tá corroída aqui. A hora que tirar essa pra ver o tamanho do estrago. É, fala dentro da borracha ali, né? É. Deve estar bem estragado, e ela, né? E ela também já não era muito boa aqui. Ela já tá trincando tudo, então. Tem uns desmanches aqui, tem umas peças de carro antigo aqui que deve ter. Deve mais, ter fácil, bastante, mais fácil trocar. Fácil sai mais não, barato e mais rápido, né? Mais rápido, é. Isso aqui não tem como, isso aqui tem que fazer, né? Tem que arrumar. É, você tem que esplacar isso aí, né? Isso aqui tem que tirar, isso aqui já é de. Já é de reformas anteriores, já, né? Já teve mais de uma reforma, pessoal, então. É. Isso aqui, como ele é furgão, essa parte dele é fechada, não tem esse vidro, é uma lata. Então, é da cor do carro. Isso, é um rato da cor do carro. Eu pretendo voltar desse jeito mesmo. Essa porta e a outra, essa tá melhorzinha, mas não tá legal também. Então eu pretendo trocar também as duas. O que que ela tem de ruim? Ah, assim? elas são meio podres. Ah, tá meio podre. É. Não aparenta tanto assim, mas você vê, ó, tem um podrinho ali. Não, ah, já deu pra ver ali embaixo. Não é da caixa de ar, é dela mesma. É ela. Nossa, mas tá muito podre. A caixa de ar desse carro é boa, na medida do possível. É só dar um talentinho aí, passar um antiferrugem. É, lembrando que é um carro 91 também, né? A frente dele é muito boa. O pessoal fala que Gol parte muito túnel ali, tudo. Esse carro é muito boa a frente dele. Capô tá intacto, não tem um desnivelamento nada. No capô. Tem uma amassadinha, não tem nada, capô é bom. Esse motor é um CHT 1.6 a álcool, da época da Auto Latina lá, da fusão da Ford com a Vox, né? Esse é um motor excelente também, né? E essa gambiarra aqui? Isso aí foi só pra dar uma volta. Só pra testar, só você pra vai testar. Arrumar isso aí, não vai? É, eu fiquei com medo de puxar direto do tanque lá e ter muita sujeira e acabar sujando. Dando ruim ainda, carburador. E a gente ia ficar na mão. Então essa porta, gente, ó, vai ter que trocar também. Essa aqui tá terrível. E essa tá triste. Nossa, mas tem massa, hein? Olha aqui. Não, e... E o buraco? Parece que a água para aí, né? Tem esse pedacinho aqui. Isso aqui é coisa. Isso aqui é toda, normal, né? Dar um é trincadinho aqui, né? Aqui, trincou. Acabou estourando a massa aí, mas... Para-brisa tá de boa, não tá trincado, não, né? Tá, graças a Deus, não tá. Ainda trincado. Ainda bem, né? Para-brisa é só melhor. Interna é isso aí, né? Banco rasgado. Esse banco normal. É original dele, não é? Não, esse banco é original, só que colocaram uma capa de curvinho nele. Colocaram um curvinho nele. Então, na verdade, ele é tecido mesmo, não é um couro. Na verdade, ele tem que ser aquele tecido, aquele quadriculadinho lá. Aquele mais simples mesmo. Esse carro é o mais simples que tinha na época. Ele é só pra trampar mesmo. Ele era a roda, não tinha nem a calotinha do meio da roda, era aquela tampinha preta. Só? Só. Painel, nem ar quente ele não tem. Nossa. Esse aqui acho que ainda tem, porque colocaram nele, mas nem ar quente ele tem. Mas por dentro dele então, tá bom? É, tá bem no conservado? Caso aqui, ó, no forro de teto, ele vem até aqui mais ou menos assim, ó. Até lá? Onde vai a capa. A parte que. Separa. Que fecha aqui, que separa a parte e da. E o resto não tem forro? O resto é lata? Só lata. Mas você pode deixar o forrinho pra pelo menos ficar mais bonito, não é? Não?
Na verdade, eu tenho que estudar o que, que eu vou pôr aqui, porque eu acho que eu não vou conseguir achar essa divisória original. Dele aqui. Original, acho que não... Às vezes a galera tem alguma ideia aí, não, né? Não vai ter como. Pode deixar nos comentários. Se tiver alguma ideia, pode deixar nos comentários aí. Você vai ler todos os comentários, né? Isso. A não ser que sejam 10 mil, aí não tem como, né? É muito, né? Mas da hora, a interna dele tá bem bonita, tá bem conservado. É, tá... Se é um carro de uso. Tá na medida do possível, tá bom. Então a gente pretende fazer isso aí, deixar ele o mais original possível pra uso nosso mesmo. Uso pessoal. Isso, uso do canal. Tô xodó. Se o Luquinha precisar aí carregar alguma coisa aí pro ônibus. Tá à disposição? O próximo. Disponível. Tá disponível. Vou dar uma mordinha ali. Quanto que você dá por hora? 80? 80. A Daiane é muito otimista para essas coisas.